pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Agora são 6h55 da manhã, gente. Por aqui, dia chuvoso, não dá nem para sair de casa. Então, daqui a pouco eu vou fazer uma zumba e aí eu mostro para vocês, tá? Deixa eu mostrar aqui o meu café da manhã. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante, esse é sempre igual. E aqui eu fiz um ovinho, até mostrei para vocês, eu coloco uma pitada de manteiga na frigideira antiaderente, coloco o ovo, né? E eu gosto dele bem fritinho, tá? Eu não gosto da gema mole. Esse aqui é meu café, eu estou tentando, né, modificar algumas coisas na minha alimentação, então vocês vão ver algumas diferenças aí. Lembrando que vocês podem fazer as substituições com o que você tem na sua casa, sempre tomando cuidado com as quantidades, tá? Não esqueçam de beber bastante água ao longo do dia. Água é vida, é essencial, gente. Mais uma dica, você adicionar uma atividade física, desde que sempre respeitando os limites do seu corpo. E outra dica que eu acho que é essencial é você adicionar um hobby, principalmente, né, as meninas que ficam mais em casa aí, adicionar um hobby nesse tempo de frio também ajuda bastante aí, para você não ficar procurando coisas para ficar mastigando, tá? Lembrando que são apenas dicas aí para ajudar vocês. Bora começar o nosso dia, se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. Gente, 30 minutos. Ó, eu tô esfrangalhada. Olha isso, ó. Ó. Pingando de suor, mas atividade paga. Eu parei um pouco de fazer zumba e fiquei só fazendo caminhada. Mas teve uma época que eu fazia caminhada, bem na época da pandemia, né, que tava tudo fechado, eu fazia caminhada, eu chegava em casa tipo umas 6 e pouco. Aí não tinha culto, não tinha nada, porque tava tudo fechado. Aí a gente ligava e fazia, em seguida da caminhada, fazia os 30 minutos de zumba, né? Hoje eu quase não faço mais assim a zumba, né? É uma vez ou outra. Então a gente fica tudo dura, mas eu tava com o corpo molinho, gente. Agora já endureceu tudo, né? Mas o importante é que fez, né? Esse que é o importante. Ó, pessoa, ó, gente. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Pessoal, bora almoçar agora. São, deixa eu ver aqui, 12h53 já. Olha só o que, que nós temos aqui. Nós temos, gente, a nossa sopinha. Eu fiz aquela sopa que eu emagreci 20 quilos. Me ajudou bastante. Claro que eu fiz atividade física também. Não foi só comer na sopa, não. Fiz atividade física. Aí, cafezinho da tarde, cafezinho da manhã. Era sempre tapioca, crepioca. E, claro, a nossa sopinha aqui, maravilhosa. E, junto com essa sopa, olha só. Eu vou espremer um pouquinho de limão. Que eu amo sopa com limão, tá? Então, esse aqui vai ser o nosso almoço de hoje. Eu gravei essa receita atualizada, daqui a pouco ela estará no canal. Então, se você quiser acompanhar e ver que lá eu conto mais detalhes, né, de como eu consumi a sopa e tal, aí vocês, daqui a pouco vai estar no canal disponível, tá? Então, bora almoçar. Lembrando que evitar líquidos durante a refeição. Se você sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Bora almoçar.
Que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 4 horas, gente, peguei uma banana para comer de lanchinho do intervalo. Na verdade, eu ia pegar essa banana, picar, pegar um iogurte natural que eu tenho na geladeira e colocar uma colherzinha rasa de granola. Mas tá tão frio aqui que se eu pegar o iogurte que tá lá na geladeira gelado para comer, eu vou começar a tremer de frio, então eu vou pegar só a banana por causa disso. Mas a intenção era picar ela junto com o iogurte para comer, tá? Mas tá aqui, ó, bananinha pro nosso lanche do intervalo. E eu gosto assim, ó, de média para pequena. Não gosto de banana grande, porque aí acaba sendo muita fruta, né? 5h23 da tarde, gente, montei meu café. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei uma fatia desse pão integral que eu mostrei esses dias para vocês, ó. Esse pão aqui, integral, tá? Eu peguei uma fatia dele, aí eu fiz um ovo na frigideira e coloquei a fatia junto, tá? Então tá até quentinho aqui. Esse aqui é meu café da tarde barra janta, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!